Боже, не стой! Vai subir até aqui, Nias? Dá, dá, bicho, mas vai ser difícil de descer depois. É? Será que vai ser preciso alguém pegar uma corda lá pra gente descer? E quem é que vai subir? Não, vou jogar uma corda de lá pra gente. Se amarra aqui e vai descer. É doido, esse vento chega a dar o medo, bicho. Nunca mais não tinha subido aqui. Antigamente era doido, bicho. Era papinha pra mim.